comercial de registro. Ah, é? Vamos, César! É bom? Eu tava no comercial de registro. Ah, é? Vamos, César! É bom? Agora o gol do Beto. Olha o gol do Beto. Olha o gol do Evaldo. Sai, sai e fazer o golaço. Sai, pro gol. Sai, sai. Agora o gol do Beto. Olha o gol do Beto. Olha o gol do Evaldo. Sai, sai e fazer o golaço. Sai, pro gol. Sai, sai.